Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje estamos aqui novamente no CSGO.net para tentarmos uma loucura. Eu fiz recentemente um vídeo abrindo o máximo de caixas de luvas possível aqui no CSGO.net com meu saldo inicial de $700 e 700 bonus points. Hoje estou com $700 e 700 bonus points e iremos abrir o máximo de caixas de facas e vamos ver quantas caixas iremos conseguir e se a gente vai conseguir alguma faca bem nice. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Hoje eu estou com $700 e 700 bonus points, como eu já disse para vocês, e se você quiser depositar aqui no CSGO.net para tentar aquele profitzinho, o link do site está aí na descrição, você clica em cima desse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O, para garantir 50% de bônus no seu depósito. Ou seja, depositou $100, leva 150, depositou $1,000, leva 1.500. Então, proporcionalmente ao valor que você depositar, utilizando o cupom SAULLO, você ganha 50% de bônus. Além disso, você utilizando o cupom SAULLO, você participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de janeiro, que vai ser sorteado no dia 1º de fevereiro, ou seja, daqui a alguns dias, é de uma M9 baioneta Doppler StatTrak, no valor de R$3.000. Para participar, é só utilizar o cupom SAULLO no CSGO.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Então vamos lá, rapaziada, estamos com $700 e 700 bônus points. Vamos começar aqui abrindo os bônus points, para ver se a gente consegue aumentar a quantidade de dólar que a gente tá, para abrir o máximo de caixas de faca que a gente conseguir hoje. Eu posso até fazer uma... Boa, carambit do... Lore, mano. Nice, nice, nice. É isso, papito. 419, profitaço, irmão. Dá pra gente abrir mais duas do Falenzão ainda. Safe, veio uma carambit lore, mano. Teria uma bugada. Safe, já aumentamos aqui a quantidade de dólar que a gente tem. Agora veio uma Alp Neonor. Boa, mano, nice. Fazia tempo que o Falenzão não dava bom. E, mano, hoje dá pra gente também fazer uma batalha. Caixas de... a caixa de faca normal versus a caixa de faca nova, New Knife Case. Dá pra gente fazer isso também. E aí a gente consegue ver a quantidade de caixas que a gente abriu e fazer uma batalha ao mesmo tempo. É uma ideia interessante que eu tive também aqui agora, hein? Então vamos lá, vamos começar essa batalha. Vamos abrir uma knife, depois a gente volta aqui pro site e abre uma new knife. E aí a gente vai ver no round 1 qual caixa vai ter ganho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Primeiramente vamos abrir aqui a knife normal. $172, cruzem os dedos para dar muito bom. E... quase parou no estileto Doppler, tá? Uma Butterfly Stained de $376. Mano, profitaço. Praticamente $200 de profit. Mais de $200 de profit. Vamos ver se a New Knife vai ser boa também. Vamos ver. Vamos fazer uma batalha. Por enquanto, eu acho que 1-0 pra Knife normal. É, veio uma Navaja Night Strip. Não foi tão bom, $78, na verdade não foi nem um pouco bom. Prejuízo, 1-0 pra knife normal. Vamos lá, agora a gente vai abrir duas vezes, bora. A gente vai somar o valor das duas facas que vierem e vamos decidir o round 2, quem vai ter ganho. É, agora deu ruim aqui também, mano, a animação tá meio bugada, mas não tem importância. Veio uma Shadow Daggers Case Hardened e uma Falcon Knife Forest Deep Patch, $200, a gente gastou $345, prejuízo demais. Vamos lá, agora duas da New Knife, vamos ver se a New Knife se recupera. Aqui eu tô acompanhando mais pelos pode ter dado bom, pode ter dado bom. 348, então round 2 é da New Knife Cases. New Knife Cases que deu aqui pra gente um estileto Case Hardened que eu vou guardar pra solicitar pra ver se não é Blue Gem, né? Agora, manos, vamos abrir 5 caixas de faca. Round 3, vamos ver. Ó, se for melhor de 3, aqui desempata.
Ó, veio uma Shadow Daggers Doppler de 130 e poucos, uma Talon de 250, 446. 446 a gente gastou 517. Ok, 446. Deixa eu vender essa navaja pra conseguir abrir mais 3 da New Life. Agora decide a melhor de 3 nossa. Qual vai ser a caixa vencedora? A New Knife ou a Knife normal? Veio uma Ursus Case Hardened 475. A New Knife ganhou então. 2-1. E tivemos facas interessantes aqui, viu? Vou vender essa. Então, manos, vou solicitar essas duas facas aqui pra ver se alguma delas vem com bastante azul e compense pra gente, né? Então, solicitei aqui a Stiletto Case Hardened e a Ursus Case Hardened também. Ainda sobrou $669. Manos, ó. Temos aqui no inventário 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 caixas de faca abertas. Então, fizemos aí 3 disputas e na melhor de 3, a caixa New Knife se saiu superior. Agora, vamos ver se a caixinha de luva não tá boa. Vamos abrir 3 vezes a caixinha de luva pra dar uma olhada, né? Pra ver se vem alguma skinzinha bem nice pra nós pegar. Bem... Opa, Specialist Gloves Fade 200, não compensou muito não, mano. Vamos fazer um negócio que muitos de vocês gostam. Contratinho, foice, $500. Karambit Blue Steel. A gente pega essa Karambit Blue Steel, que a gente não quer tanto, e tenta um upgrade pra alguma coisa que a gente já queira. Tipo uma M9 Case Hardened. Pode vir Blue Jam, vai. É nossa. É nossa, irmão. Então já vamos aqui no inventário solicitar a M9 Case Hardened também. Então saímos do site com um Stiletto Case Hardened, uma Ursus Case Hardened, uma M9 Case Hardened. Deu bom demais, ainda sobrou 21 dólar, mano. 21 dólar, a gente abre duas caixinhas do Saulinho. Pô! E ainda veio uma casa imóvel de 42 dólares que a gente vai tentar aprimorar para outra skin Case Hardened. Vamos ver se dá bom. Vamos tentar aprimorar ela para uma AK Case Hardened. Pode ser uma AK Case Hardened. 50% de chance. É nossa, papito. Boa. Já vou solicitar aqui também. Então pegamos 4 skins no total. Uma AK Case Hardened, uma M9 Case Hardened, uma Ursus Case Hardened, uma Stiletto Case Hardened. Todas Case Hardened. Vamos ver lá dentro do jogo se alguma compensa nós pegar. Então, rapaziada, chegou aqui as trocas. A AK-47 aquecimento de aço, ela tá valendo 90 dólares. A M9 Bayonetta veio valendo 1.400 dólares. Mano, ela veio nova de fábrica, irmão. E o site tá falando que ela vale 456. Nossa, mano. Ela vale 1.400 dólares. Meu Deus. A Stiletto veio pouco usada, vale 220 dólares. E a aquecimento de aço Ursus vale 215, também veio pouco usada. Vamos ver essas skins lá dentro do jogo. Começando aqui então pela Ursus. Vale 1.146 reais. A Ursus. Opa! Quase uma Gold Gem. Quase uma Gold Gem, só que não tem muito douradão, assim. Mas é bem pouco azul, pouco cinza e tem uma predominância de dourado. Não é considerada Gold Gem, mas tá bonita. Agora vamos dar uma olhada nessa Stiletto. Ó, a Stiletto tá bonitinha também. Olha só essa parte aqui da Stiletto full azul, tá bem legal. Interessante, mas não é Gold Gem, nem Blue Gem, nem nada. É bonita só. Mano, agora tá aqui a Bayonetta. Meu Deus, M9 Bayonetta aquecimento de aço, nova de fábrica. Mas eu vou deixar ela por último. Vamos ver a AK primeiro. Ó, a AK veio bem bonita também. Veio com uns adesivos. Esses adesivos combinam bastante com essa AK Case Hardened, mas... Mas uma Case Hardened normal não tem overpay nenhum. Então agora, por último, mas não menos importante, a M9 Bayonetta. Mano do céu, ela veio nova de fábrica, tá... Mano, ela tá quase Gold Gem, irmão. Tá quase Gold Gem. Veio com float sensacional, 0.006. Com certeza, essa faquinha tem overpay. E, mano, ela tá muito linda. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!